Olá, bom dia. Segunda-feira, 2 de janeiro, o repórter NBR começa agora com as notícias do governo federal. O presidente Michel Temer lamentou as mortes ocorridas em uma festa de fim de ano em Campinas. Quem tem os detalhes para a gente é a repórter Paola De Orte, que está lá no Palácio do Planalto. Oi, Paola, bom dia para você. Bom dia para você, Malu. Bom dia a todos. O presidente Michel Temer, pelas redes sociais, lamentou as mortes e prestou pesar às famílias das vítimas. Ele disse também que espera que 2017 seja um ano de mais paz. Neste final de semana, o presidente Michel Temer também lamentou a morte do embaixador da Grécia no Brasil, Kyriakos Amirides. Ele disse que o governo brasileiro está prestando todo o apoio necessário para investigar o caso e esclarecer as circunstâncias da morte do embaixador. O Ministério das Relações Exteriores também emitiu uma nota falando sobre o caso e disse, lembrou, né, que o governo, que o embaixador Kyriakos Amirides servia no Brasil pela segunda vez e que fazia um grande trabalho no estreitamento das relações entre a Grécia e o Brasil. Volto com você no estúdio, Malu. Paola, obrigada pelas suas informações. E as carteiras de habilitação emitidas a partir de hoje vão ter novas cores e itens de segurança para evitar falsificações. As mudanças são válidas para todo o país e foram regulamentadas pelo Conselho Nacional de Trânsito. A Carteira Nacional de Habilitação ganha novo layout e fica mais segura. A tinta azul esverdeada da tarja superior, acima da foto de identificação do motorista, será trocada por tinta preta. A impressão continua em alto relevo e a tarja passa a ter o mapa do estado responsável pela emissão do documento do lado direito. Outra mudança é que no alto do lado esquerdo, sob o brasão da República, a imagem do mapa do Brasil passa a ser impressa com tinta especial de segurança, que também dificulta a falsificação. Todo o fundo do documento vai ficar mais amarelado e alguns elementos gráficos, como números, poderão ser conferidos com o uso de luz ultravioleta. Além disso, aparecem novos fios de microletras, que também servem para dificultar falsificações. E quem tem a CNH dentro da validade não precisa trocá-la antes do prazo. Os procedimentos para tirar ou renovar a habilitação também permanecem os mesmos. E quem tem aqueles veículos aéreos não tripulados, os drones, deve ficar atento. A Anatel exige registro para a operação desses equipamentos. E quem explica para a gente é a repórter Thaísa Dias. Oi, Thaísa, bom dia. Bom dia, Malu, bom dia a todos. O registro deve ser feito por empresas ou pessoas físicas proprietárias de drones. Isso porque esses equipamentos têm transmissores de radiofrequência nos controles remotos ou, em alguns casos, na própria aeronave, que isso para transmitir imagens. E a medida da Anatel é para evitar interferências desses drones em outros serviços, como, por exemplo, a comunicação via satélite. Os interessados em utilizar esse tipo de tecnologia devem preencher um requerimento que está no site da Anatel e pagar uma taxa. Durante o registro, são verificadas as características dos equipamentos. E lembrando que, além do registro na Anatel, só pode operar um drone quem tem autorização da Agência Nacional de Aviação Civil, a ANAC, ou tem o Certificado de Autorização de Voo Experimental, CAV, que permite o uso dessas aeronaves apenas em operações experimentais sem fins lucrativos e em áreas pouco povoadas. Malu, é com você. Obrigada, Thaísa, pelas suas informações. E a Caixa Econômica Federal sorteou neste sábado a Mega Sena da Virada. Após o fechamento das apostas, o valor apurado foi de quase 221 milhões de reais. Os números sorteados foram 5, 11, 22, 24, 51 e 53. Seis apostadores acertaram os números. Cada um vai receber cerca de 36 milhões e 800 mil reais. As apostas foram feitas na Bahia, Ceará, Maranhão, Minas Gerais, Mato Grosso do Sul e Rio Grande do Sul. E nós voltamos às 10 horas da manhã na próxima edição do Repórter NBR. Acompanhe as notícias também pelas nossas redes sociais. Um bom dia para você e continue com a gente aqui na NBR, a TV do Governo Federal.